Oi, tudo bem? Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Churrasquinho esse final de semana, pode esquecer não, hein? Falou! Motorista, parece que não tirou carteira não, você não tá carregando sua mãe não. Ei, pera aí, vai com calma, cara. Epa, comprou carteira, motorista? Epa, vai devagar, meu, tem criança no ônibus aqui. Motorista, tá lembrado que tu tá carregando gente, né?
Ei, motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Nossa, que absurdo. Oi, motor, tudo bem?